A pequena ilha chama-se Tunda, lugar remoto no rio Paraguaçu. Ele, Cristóvão das Pindobas, nome que confunde desígnio e labor, como talvez tenha que ser. E lá estava ele, numa harmonia tão perfeita com o lugar de matas ainda virgens, que dele só poderia eu, sedenta e faminta, colher o doce e suculento fruto de sua história, uma história de trabalho e de família, dos seus amores aqui suavemente conscientes, presentes, palpáveis, bem ao alcance da mão. Hora para trabalhar? Não há. Na renovação bimensal da palma da Pindoba, sobe seu Cristóvão à palmeira e tira, desfia, enfeixa, molha e vende a piaçava. E gosta disso. Ele e os outros homens daquele lugar improvável, impossível de visualizar na mais refinada ferramenta de pesquisa digital. Mas lá ele existe com a sua encantadora família, ainda mais importante e amável que a piaçava que os mantém, que me encantou e da qual ganhei um tanto assim, pequeno, enfeixado pelas mãos santas de um trabalhador. Trabalhador brasileiro, negro, naquela comunidade quilombola. Um irmão meu, porque a África é nossa mãe comum. O trabalho é a nossa vida e a família é o nosso respirar. Crescendo e a capa vai crescendo. Aí se a gente vir tirar aquela capa, corta ela aqui. Aí porque aquele olho que nasce aqui vai crescer, aí vai sendo aquele toco. Sim. Que cortou, né? Aí fica pedacinho, aí vai sendo aquele pedacinho. Vai dando outro. Se não tirar por aqueles tempos, ela vai crescer e vai dar outro. E se tirar, aí vai nascer outra capa, porque vai vir outro olho. Esse daqui vai abrir, vai raiar, aí vem outro olho. Sim. E naquele outro olho que vem aquela outra capa. Então também tem que saber. É como se fosse a bananeira. Então, né? Também tem que saber cortar no lugar certo e no tempo certo. É. É como se fosse a bananeira. Você corta, ela não vai dar o cacho. Sabe que a bananeira, quando ela sai o cacho, aí ela não dá mais nada, né? Volto-me para as crianças em brincadeiras risonhas, para as mulheres na lida, os meninos mais velhos a cuidar dos mais novos, para a casa em duas águas com anexo em taipa de mão, que cristaliza as grossas impressões dactiloscópicas de toda a família. Dois casais, elas irmãs, uma casa brasileira de quilombo com panela de feijão na trempe, caçarolas e caldeirões em alumínio luzidio dependurados, pote de barro de onde se serve água fresca. Quanto acolhimento e gentileza. Fosse em outro lugar, cerimônias e rame-rame teriam me frustrado muito, mas ali não. Ali, pessoas de boa vontade sempre têm mais um prato para pôr à mesa, tamborete a nos convidar para um assunto, tempo de sobra para contar casos, toda a disponibilidade do mundo. Convida-nos para o almoço, para a prosa, para o nada fazer depois de comido feijão, a farinha, que nunca se deixa faltar, às vezes até uma mistura. Necessidade minha essa de dar nome às coisas. Não foi uma visita nem um trabalho. Há um nome no léxico distinto, mas preciso e exato para designar o que aconteceu ali. Chama-se comunhão que vivemos naquele solo sagrado de trabalho, solo de amor e respeito à natureza, principalmente à das pessoas. E parti dali redimida, salva, porque ali derramara-se não apenas o suor dos corpos, mas o sangue das veias de homens e mulheres em insano trabalho forçado, fertilizando a terra. E mais uma vez, o amor se fez memória em sacrifício. Também aqui, nem sempre incruento. Também aqui, quase nunca indolor.